Hello. Hi. I am Akeem. It's nice to meet you, Akeem. I have recently been placed in charge of garbage. Do you have any that requires disposal? No, it's totally empty. Well, when it fills up, don't be afraid to call me. I'll come take it out most urgently. That's good to know. When you think of garbage, think of Akeem. Well, I have to get back to my sanitation duties. Maybe we'll have a chance again to talk on a professional level. Goodbye, Akeem. Oi. Hola. Olá. Oi. Eu sou o Akeem. Prazer em conhecê-lo, Akeem. Eu fui recentemente encarregado de cuidar do lixo. Teria algum lixo para ser removido? Não, está totalmente vazio. Bom, quando se encher, não hesite em me chamar. Eu virei removê-lo com a maior urgência. É bom saber disso. Quando pensar em lixo, pense em Akeem. Tenho que voltar às minhas faenas sanitárias. Talvez voltemos a ter chance de conversarmos em nível profissional. Adeus, Akeem. Hola. ¿Qué tal? ¿Qué tal? Hola. Soy Akeem. Encantada de conocerte, Akeem. Recientemente me han nombrado encargado de la basura. ¿Tienes basura de la que deshacerte? No, está completamente vacía. Bien, cuando esté llena, no dudes en llamarme. Vendré a recogerla con toda urgencia. Me alegro de saberlo. Cuando pienses en basura, piensa en Akeem. Bien, debo volver a mis deberes sanitarios, tal vez tengamos la oportunidad de volver a hablar de temas profesionales. Adiós, Akeem.